Os manipuladores podem usar adornos dentro da área de manipulação de alimentos? Eu acho que você já sabe a resposta para essa pergunta, tá? Nessa nossa série Manipuladores de Alimentos, vamos falar um pouquinho sobre isso, do uso de adornos dentro da cozinha. Se você tem dúvidas sobre isso, deixa aqui embaixo nos comentários. Fica comigo nesse vídeo, nós vamos discutir então um pouquinho esse assunto. Muito comum feita pelos manipuladores para nós, consultores, gerentes, donos e RTs dentro de um serviço de alimentação. Eu posso trabalhar de aliança? Eu posso usar relógio? Eu posso usar um piercing? E aí, será que pode? Será que não pode? Na verdade, quando a gente pensa em adornos, a gente tem que pensar o local, né? E a segurança desse local em relação à manipulação dos alimentos. Quando a gente fala de serviços de alimentação, seus diferentes setores, todas as áreas onde tem alimento, onde o alimento passa, então desde recebimento, armazenamento, preparo e distribuição, são áreas onde a gente deve evitar, né, contaminação. A RDC 216, ela fala muito de minimização de risco de contaminação. Então, quando ela fala para o colaborador não usar adornos, relógios, pulseiras, colares, alianças, piercings, brincos e etc., ela está falando justamente disso, minimização de risco de contaminação nas áreas onde há contato com os alimentos. Por que que eu não posso usar adorno? Muita gente pensa que é porque ele vai cair no alimento e aí ele se caracteriza um perigo físico e pode causar um acidente no nosso cliente. Claro que isso é uma verdade, tá? Porque se a gente tem um brinco, pode cair um strass, pode cair uma tarraxinha, pode cair um brinco pequenininho. E isso com certeza pode se caracterizar em perigo, sim. Mas não é somente por isso, porque se a gente for pensar em adornos grandes, um relógio não vai cair, um colar não vai cair. Então, por que que eu não posso usar um colar, não posso usar um relógio dentro de uma área de manipulação? Porque na área de manipulação só deve estar presente objetos, utensílios, equipamentos que são de uso no processo. Não há necessidade de eu trazer para uma área segura objetos que podem ser fontes de contaminação. Quando a gente usa aliança, usa relógio, geralmente a gente usa em todos os lugares. Então, há nesses objetos uma carga microbiana que pode contaminar os alimentos quando entra em contato. Então, eu não posso deixar que nada que não faça parte desse ambiente entre em contato com o alimento desnecessariamente. Então, por que que eu vou trazer para uma área de manipulação algo que não faz parte desse setor? E aí, aqui também cabem os objetos pessoais. Celular, carteira, não devem estar dentro da área de manipulação. Por quê? Porque não fazem parte desse setor e vão trazer micro-organismos contaminantes. Vamos pensar numa sala cirúrgica de um hospital. Aquele ambiente é preparado para estar no máximo seguro para aquele paciente que vai passar por uma cirurgia, por um procedimento. A gente tem que ter o mesmo raciocínio numa cozinha, né? A gente não tem a chance de errar durante a manipulação dos alimentos. Então, temos que trabalhar sim minimizando riscos de contaminação. E esses objetos pessoais, adornos, não devem estar presentes, para não cair no alimento e também para não trazer micro-organismos que não fazem parte desse ambiente. Então, todo cuidado é pouco quando a gente fala de segurança dos alimentos, certo? Espero ter te ajudado. Não se esqueça, se inscreva no nosso canal, deixa o seu joinha, clica lá no sininho para receber as nossas notificações. Toda semana tem vídeo novo para você. Essa é a nossa série Manipuladores de Alimentos. Se você tem dúvidas sobre esse assunto, deixa aqui embaixo nos comentários. No próximo vídeo eu quero responder você. Até lá!